Pode falar. Não quer uma égua. Vou de camiseta branca do Guarani. Dá uma perguntada. Olha o gol! Olha o gol! Vamos, João!
Marco, foi aquele ali, ó, que machucou a perna. Lá no campo, lá, ó. Vamos! Vamos, Mugre! Vamos, Mugre! Cadê seu irmão, Vitor Hugo? Você comprou essa coisa? Mas ele já sarou, tá sarando. Você não vai se não, onde vai passear? Mas é do Brinho, trouxe quente. Foi naquele dia que você caiu, né, de skate, né? Você mandou de skate, agora mesmo, no skate, você bebeu toda a água, Matheus. Não, o Matheus bebeu tudo café. Você bebeu tudo café? Eu tô tudo água. E o café? Ah, você tomou café e água? Vamos, Mugre! É, professor, tá segurando aí, professor! Vamos! Pega certeza! Você viu? Ô,
que eu bebi? Vamos! Sete! Ei, mano. Aqui, ó, o 10. Eu falei que eu ia, o 10. Ó.
Lá essa menina está jogando aqui, aqui, ó. Faz skate pra alguém? Lá na cidade? Vamos, João! É a professora! Apresenta aí! É a bandeirinha! Tá banal, hein? Quer o óculos? Sou o meu, o TV! Cadê o ketchup? Ah, não tem como eu trazer o ketchup. Tá aparecendo aquela mulher? É assim, lá pode ser até isso. Então a gente tem que ter uma base forte. A gente tem o dele, a gente tem já tem o outro, pra... mas não tem a mesma qualidade que ele. Beleza? Vai começando. Tchau, tchau. Bom dia pra você. Come on.
mais. Thank you.
fome. Essa massa tá... Thank you.
Foi sem querer. Peraí que eu vou te dar sem querer. Você joga a terra em mim. Foi o quê, Matheus? Olha lá sua mãe. Vai jogar no seu. Gol! Pisa na área, pisa na área! Ó, ladrão!
Oi, fala. Vai, mano. Bora, Matheus! Vamos, três! Sim, não. Vamos! Vamos!
pode jogar assim. Vai cair no seu olho. Bola, Gandula! Na área, viu? Tá verde, Gandula, do 13, hein? Gandula tá acertado. Tô louco, Zé. Não, mas tá um tá aqui, outro tá aqui, ó. Tem um lá. Tem um lá aqui, ó. Cabeça! Caramba! Valeu, amiguinho! Eu vou ter que jogar esse tênis fora.
Tem só jogo assim, não dá. Não, tá quente lá, não dá. Mas tá quente, filho. O sol tá quente. Tá quente sim. Não. Sim. Não. Sim. Cadê o outro? Tipo, vai pegar. Vai pegar o pinho. Deixa eu ver, posso ver? Não, deixa eu ver. Tô. Ô, mãe, fala pra ver tu pegar o pinho. E para. Começar a rolar com o Não, Matheus, eu falei vamos! Que não. Vai pegar vamos! Cruza! Vai pegar seu pau. Cruza a bo... Ai. Cruzou. Vai depois. Matheus, vai. Vamos, Trê, vamos, Come on.
Gente.
levanta aí, tem um bagulho aqui na sua calça. Levanta. Não. Não, pô. Matheus!